Salve, salve, galerinha que acompanha o canal. Tudo de bom, tranquilo? Tamo aí pra mais um vídeo, né? Hoje nós ia lá no Areal carregar a 20zinha azul, mas aí o carro furou o pneu. Estourou o pneu dos dois pneus na serra. Aí agora estamos lá socorrer ele. Botamos um pneuzinho aqui. Aí agora a gente vai lá socorrer ele, positivo. Aí nós vai acompanhando assim. Assim que a gente estiver indo pra lá, eu mostro lá pra vocês aí. Valeu, galerinha. Nós. Aí, galerinha, estamos indo lá no caminhão agora lá pra trocar o pneu. Esse é o chofé, ó. O homem da bicudinha aí, ó. A da bicudinha mais qualificada de Miguel Pereira, hein? Você tá doido? Fale baixo. Aí vamos lá rapidinho agora pegar lá o... trocar os pneus lá e já voltamos aí. Contigo? Tomar um cadinho o trajeto aí até lá. Valeu, galerinha! Tamo aí na serra já, é o caminhão. Agora vamos trocar aí. Olha o estrago, você tá doido. Olha o Maico, tá ali, chofé moral aí. E olha o que liga. Vamos trocar aqui e já voltamos aí. Positivo, galerinha. Aquela curva ali, ó.
Depois tu para aqui, ó. No pneu, não vai ver. Tira as coisas ali e tu para ela ali, ó. A falar agora. Aí galerinha, chegando no caminhão aqui agora. Agora é só mexer lá. Down, making it right. Seasons they will change.